भाई जिस याद है लोगों ना आ वो। रहे हैं, बट देखते हैं सुबह के टाइम। ये अभी तक का मेरे को सबसे अच्छा प्लेयर लगता है, ये और अपीला पार्ट ऑफ दोनों। यार ये ऐसे बंदों को मार रहे हैं ना, वनटे वनटे कॉम्पिटिटिव वाले बंदो जो रुको ना, मैं अपना फेस कैम ना थोड़ा इधर करता हूँ, वेट, क्योंकि इधर से ये आ रहा है ना। इधर कर लेता हूँ, क्यों इनके ज्यादातर रिएक्शन वीडियोस ही होती है ना। भाई तो कंटे लगातार वीडियो डाल रहा है भाई, 3 दिन पहले डाल। Quantas portas fechou na minha cara, mas não parei no meio do caminho. É, se tivesse lá, eu voltava do zero e seria só tempo perdido. E poder pra polícia escrever sem caneta que um dia ia chegar. A mãe chegou a hora. Olha o que eu prometo pra senhora. Dando em uma bola da hora. Chora mais de veneno, só chora de depositar aquele dinheiro que eu prometi, uma goma de boy pra nós forgar e curtir. Minha felicidade é ver vocês felizes. Alô. Vai, vai, vai. Puta que rulata é isso? Tá mandando rulata aí. Porque você joga nada, você é boa, né? Puta que pariu. Tá mandando rulata. Tá mandando rulata. Você joga nada, você é um bolo. Não, fala que é 7-7, só se fizer invertido com o cara. Se tu tentar contra o stack, eu juro, meu mano, que eu faço emoji de novo. Fala de mim, vai. Quero ver você tomar com o stack de boa. Você acaba de ir, 97. Olha quanto diamante preso no pescoço. Eu vim de baixo também. Hoje eu tô colhendo nota de 100. Meu bolso é só pra Johnny Rain. É o stack rock, baby, train. Yeah, minha família tá bem. Multiplicando racks na bolsa da final. Você fala de mim, mas você nunca fez nada. Que cê fez nessa caminhada? Você não demora pra pisar na quebrada. Cê duvida, x1 te enche de porrada. No 4x4 cê cai. 4x4 cê cai. 4x4 cê cai. Ai, mano, que cara que eu fiz tudo. Falei que era pra dormir, pô. यहाँ पे हेड मारा, अभी ये शांत था, अभी क्या हुआ भाई? Ai, mano, já que eu tô com tudo ruim. Falei que era pra dormir, pô. Eu sou bom, eu tenho dom. Acerto o teclado, tom. Tô de longe, longe, fazendo isso virar. Pensa o steak, mano, não tem jeito. Pra cara no meu peito. Putana, start, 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 start. Yeah. Só um momento. Pega o stick, você fica aqui. Vejo o pedaço, lágrima da Uchi.